É Deus que chama o seu povo. Vamos lá, batendo palmas. Ajuda a recolher a marca da mão das pessoas para colocar aqui no altar, obreiros. Vamos lá. Já se move em nós, já se move em nós, ungidos do Senhor. O pastor juntando ovelhas nesse avivamento final dos... Pode acender as luzes, por favor. Vamos lá. Todos os obreiros aqui na frente do altar. Todos os obreiros. Deixa queimar essa fogueira. Todos os obreiros aqui na frente do altar. Com força, obreiro. Com força, com força. E tem poder de Deus. Poder de Deus neste lugar. Assim, ó. Deixa queimar essa fogueira. Porque esse fogo, essa fogueira tem poder de Deus. Poder neste lugar. A nossa arma é o sacrifício. A nossa arma é o sacrifício. Bate palma, pessoal. Ele vai na frente, toda a sua glória. Ele é a vitória e eu sou vencedor. É o pastor juntando ovelhas nesse avivamento. Final dos tempos, novo Pentecoste. O fogo santo do Consolador. Eu quero ouvir vocês, vamos lá. Vai, nação! Olha a conta obreira, hein? Que coisa bonita, obreiros! Vamos lá na fé! Deixa queimar essa fogueira! Por quê? Por quê? Essa fogueira! Vai! Poder de Deus neste lugar! Bem forte as palmas para Jesus!